Fala galera do YouTube, beleza? Eu sou o Mike. E eu sou a Bianca. Nós estamos aqui, mais uma vez, trazendo este novo vídeo de gameplay para vocês. Dessa vez, estaremos trazendo um jogo que se chama... Deixa eu ler aqui, porque eu não sei pronunciar direito não. É Brothers, A Tale of Two Sons. Que é Irmãos, O Conto de Dois Filhos. E esse jogo é do Xbox 360 e ele conta com uma história muito bonita. Então, bora pro vídeo. Esse jogo, ele é bem história mesmo. Vai jogar. Ele, como a gente não jogou, não tem nem. Não nada. Corta. Deixa eu passar. Se eu não me engano, nesse jogo, eles não tem uma fala, assim, uma linguagem que a gente possa entender. Ou tem, eu não sei. Aqui já começamos com Nain, se eu não me engano, esse mesmo nome, chorando aos pés de um túmulo. Esse é o túmulo da mãe dele. Ele estava passeando de barco com a mãe. E ela acabou caindo no mar e ela não sabe nadar. E ele também não. Não tinha o que ele fazer naquele momento. Tava tendo uma tempestade muito forte e se ele pulasse, ele também ia morrer. Nossa, eu falando assim já tá até batendo o olho. Isso que é o começo do jogo. Imagina o final. Eu já zerei esse jogo e o final é incrível. É muito não lindo. Tá, história. Não vou dar spoiler. Não vai dar pra gravar todo o jogo de uma vez, mas eu pretendo trazer a continuação. Tá fantasminha aí. Ai, tá arrepiando tudo. Aí. Naí. A mamãe. A mamãe. Bem inglês que. Como é que ela tá falando que entende ele, que ele não precisa se preocupar por nada, que aconteceu. Aí! Foi um acidente. Tá! E agora o irmão dele tá chamando. Do jeito que ele fala, parece que é Nain. Não sei, depois eu vou procurar na internet pra saber. Aqui já é o irmão mais velho dele e o pai dele. Esse jogo, ele tem uma mecânica de controle muito diferente. Com essas partes do controle aqui, ó, o botão de cima e esse analógico, você controla um certo irmão. E com essa outra parte do controle, você controla o outro. Então, pra fazer a ação, você tem que, ó. Com esse aqui, você controla o irmão maior. E eu acho que o nome dele é Neuer. Uma coisa assim. E o mais novo, Nain. E é muito complicado, porque você tem que controlar os dois analógicos pra poder funcionar as coisas. Tem que ter muita sinergia entre os dois. É muita mecânica, né? Cada parte do controle é um irmão. Aqui o pai dele tá doente. E eles estão tendo que levar o pai dele. Eu não sei se é no. No médico. No médico aqui da aldeia deles. Eu não lembro. Não, eu não lembro. Ah, mas o jogo não é bonito, ó. Mas, né? Assim, a imagem não tá muito boa porque eu estou usando o áudio e vídeo, que é os cabos amarelo, vermelho e azul. E eu não tô usando o HDMI porque a minha placa de captura não é HDMI. Ela é áudio e vídeo, eu não tenho a placa de captura HDMI. Ah tá! Ah tá, caramba, pega aí! Mandando o outro empurrar sozinho. Leva sozinho, escravo! Que irmão é esse, velho? Né? Tipo, o jogo ele é cheio de puzzles. É pra lá, não, é aqui, ó. Aqui eu tenho que vir com o irmão mais novo. Não, primeiro eu tenho que vir com o irmão mais velho fazer pezinho.
pra jogar o irmão mais novo lá em cima. Que isso, é tudo... Daí com o irmão mais novo eu jogo a corda pro mais velho poder subir. E aqui a gente tem que fazer outro sistema também, que é com os dois. A era antiga, tem vários sistemas. Aqui é cheio da tecnologia. Caraca, os caras tá mais no futuro que a gente. Tudo nada, porque é tudo antigo. Ui, olha os elevadores dele. É antigo. Ai meu Deus, eu troquei de posição e ficou muito ruim. Aí chegou o médico. O curandeiro. Assim. Naquela época eu acho que é meio que curandeiro. Ele fala médico porque. Igual. Vamos lá. Cura ele. Ele tá analisando primeiro o que aconteceu. E ele fala que não pode fazer nada. Porque ele não tem o que é necessário pra poder ajudar o pai deles. Ele falou que existe um meio de curar o pai dele, onde eles têm que ir até essa árvore aí, onde ela tem um fruto que cura qualquer doença. E agora nós dois vamos ter que sair juntos nessa aventura através da cura pro nosso pai. E essa música ainda da... Daquela era dos vikings. Cuida aí, para de tossir, cara. Pior que eu tô tossindo também. Dá um remedinho aí pra ele, mano. Tu não precisa pra acalmar a tosse. Né? Nossa, não tem nada. É muito complicado controlar ele. Ai meu Deus, tá é mais velho na frente. Ah, aí ele não deixa a gente passar pela ponte. A gente tem que vir por aqui. E agora a gente vai ver uma coisa muito interessante. E a gente vai ter que atravessar a água. E o irmão mais novo ele não quer, porque ele tem medo, ele não sabe nadar. Ele ainda tem trauma do que aconteceu com ele e a mãe dele. O irmão mais velho falou: não, não se preocupe, se agarre em mim e eu vou levar você. Tipo, eu tô falando isso através de... do que eles estão ensinando na cena. Ah, tá acabando. Oxi, tá lá. É pra lá? É, pra lá, tá. Vambora. Eu tô tendo que segurar o RT. E no caso do Play 2, Play 3 seria o R2. O irmão mais novo. Vai, Nen. Fala. Ih, miserável. Ah, é, na verdade, esse é o cara que vai fazer de tudo pra gente não conseguir cumprir o seu objetivo. Ele é tipo. Um retardado da vila. Sempre tem um retardado na vila que não deixa a gente fazer nada. Fica pegando no nosso pé. Pera aí, essa eu vou fazer um de cada. Caraca, é muito tenso controlar os dois. Vamos matar. Poxa, é só nos parkour aqui. Existia parkour nessa idade que a gente joga. Aqui já deixa. Ainda aqui também. Também tá. Agora vamos embora. O que é legal também é quando a gente encontra um banco. Se eu não me engano, tem uma conquista onde a gente senta em todos os bancos. Ele não vai sentar, não? Ah, não. Tem que segurar o RT com algum dos dois. Daí a gente senta no banco e vê a linda paisagem dos locais. Vamos lá, né, pra onde tem que ir. Vem, irmão. Aqui, ó. Ih, quebrou o vaso mesmo. Vem as coisas aí.
E a gente também pode interagir com as pessoas. E nem, nesse jogo, o irmão mais novo, ele é todo brincalhão e o mais velho é todo sério. Assim, como na maioria de todos os jogos, né? E o miserável tá correndo lá embaixo, ó, pra atrapalhar a gente aqui, ó. Pato maldito, vai fechar o portão. Ele consegue chegar... Oxe, você sumiu! Deixa a gente passar, ele não deixa a gente passar. Daí com o irmão mais novo a gente passa entre as grades. Ó o cachorro! Dá a volta. De cachorro. E abre aqui o cachorro escapar e correr atrás do menino. Vamos. Olha lá. Eu posso ir irmão mais novo, ficar dando risada da cara dele. É muito engraçado. Vamos ver o irmão mais velho. Ilala! Mibura, miba! É muito legal esse jogo. Vamos embora. Cadê o Betinho? Vamos lá fazer carinho no Betinho. Oh. É muito lindo esse jogo. Mibu. Deixa eu ver agora com o irmão mais velho que ele fala. Mibu da? Ih, o gato tá querendo arranhar ele. Acho que é sério, o gato. Sempre aqui, ó, a gente pode sentar aqui. Dá pra fazer controles? Dá. Ah, que bonito. A casa deles é lá no... É, lá em cima e lá tá a árvore onde tá o túmulo da mãe deles. Vamos conversar com o cara. Ei, é não. Ei, senhor, precisamos passar. Enche o saco, garoto. Ei, Nain. Assim vocês não vão passar nunca. Deixa eu ver o que tem que fazer. Será que consigo aqui? Fala com ele. Será que dá pra falar com ele agora? Não, mas ainda tá tirando onda com o tio. Olha lá, agora vamos falar com ele. Nós precisamos chegar até aquela árvore pra poder buscar o remédio para o pai. Passa logo, garoto. Vê se me enche o saco. Cara, tudo preguiçoso. Salvou depois, olha o motinho ali. Já salvou. Tadinha! Não, ele tá brincando com ela. Ah, tá. Ele tá fazendo maldade. Não, ele não é maldade. Ele só faz isso com quem... Com quem faz maldade com eles. Perguntou onde fica e ela mostrou. Então vamos embora. Agora dá pra gente brincar de basquete. Cadê? Vai. Vai, passa pro outro, passa pro outro. Eita, poxa, tá tudo errado. Poxa. Pode botar a bola. Ih, meu Deus, cadê a bola? Vai jogar a bola lá fora. Vai, vamos parar de ser palminha e passar pra ele. Oxi, não dá pra passar pra ele? Tá, então deixa ele pegar a bola. Ah, vamos embora, vai. Já, já brincamos bastante. Mas ela tá muito segura. Não está desocupado. Não.
Pronto, voltando aqui. Nossa. Agora, vai. Ah, é do outro lado aqui. Poxa, ajuda aí, irmão, mas é. Ai, meu Deus. Ah, fica caminhando por baixo. Ali é só pra falar com o senhorzinho. Ou senhora, não lembro. Acho que é o senhor. Obrigado. Fica. É como atravessar o rio, né? Então acho que deve ser como que não. Então vamos ver. Você não sabe tocar. É. Tá no meu lugar. Vamos embora. Meu Deus. Oda, when Hadi? É, você sabe onde fica? Tá vendo? Deixa aqui. Vamos ver se o Nain vai aprontar com ele. Ah, tá pedindo um pouco. Nossa, ele bebeu. Tá louco. Não, ele briga com o Nain. Eu acho que ele nem bebeu, né? Eu acho que ele pediu pra fazer graça. Nossa, essa parte aqui eu morri bastante a primeira vez que eu joguei. Mas depois eu entendi como funcionava, então foi de boa. Olha o tamanho da desgraça do cachorro. Funciona assim. Eu tenho que ficar chamando a atenção do cachorro com um, enquanto com o outro eu saio correndo e vou pra outra parte. Daí depois eu chamo a atenção com o outro. Ei! Ei! Uhum. Eita. Vou tomar aí. Ei. Vem aqui, papá. Tipo, é bem simples, mas só que antigamente eu não sabia, a primeira vez que eu joguei. Então, não fazia a mínima ideia. Ou às vezes eu caía sem querer, porque é muito difícil controlar os dois ao mesmo tempo. Coragem? Não, aqui não é fundo. Tá subindo? Que tira de pula! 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 Ai, de novo! Tá na mesma coisa lá do. Eita, poxa, não! Oxe, por que desceu, filho? É. Eu nem apertei pra descer com ele. Como assim, cara? Ei, Noia! Ei, Noia! Ah, ferrou, eu tô do outro lado. Sério? Peraí, já vem. Que barulho. Foi o passarinho ali. Ai ai. Nossa, os patinhos. É, coelho. Ah, um coelho, nossa. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, porque isso, senão o vídeo ele vai ficar muito comprido. Mas. Tadinho, olha o único branco. Mas eu vou trazer mais desse jogo incrível. Gosto muito desse jogo. Achei ele um jogo com uma história muito bonita e muito triste. E se vocês gostaram desse jogo... Não, pela orelha não, né?
Se vocês gostaram desse vídeo, já vai deixando seu like. Compartilha com todos seus amigos, seus familiares. E ativa o sininho de notificações. E caso ainda não forem inscritos, se inscrevam, beleza? Um grande abraço pra vocês. Sim, sim. E tchau!